E galera, vou fazer a apresentação para vocês aqui agora, ó, do bolsão de teto, ó. Olha isso. É o bagageiro King 4x4, correto, ó. Olha lá. Com os bolsão de teto King 4x4. Vou colocar as logo ali agora, certo? Foi só um teste aqui que chegou. Vou subir para mostrar para vocês o tipo de lona que a gente está usando, tá? Que comigo o negócio é bruto. Não é essas loninhas comuns que vocês estão vendo usar por aí, tá? Aqui nós vamos usar lona de capota. Olha isso. Tá vendo, ó? Ultra resistente. Lona de capota. Isso aqui vai fazer capota de Jeep, aquelas capota marítima. É esse tipo de lona que eu tô usando. Ok? Olha lá, ó. Tudo com cinta. As cintas vêm, passa, ela vem por baixo. Aí vem, você passa ela aqui por cima. Trava tudo bonitinho, coloca aqui, puxou. Acabou, ó. Pode chover à vontade. Usamos, por que que a gente usamos o zíper na parte superior, ao invés de no meio aqui, ó? Porque cabe mais coisa, fica mais fácil para você acomodar. Correto? E aí, a parte da frente que pega o vento é fechado. Então a água passa aqui e vai embora. Certo? Tá aí, ó. Dois bolsão. Feito na medida, para os bagageiros, a gente faz sob medida também. Aí, ó. Chique no último, ok? Ó, como que é fácil para poder abrir, para tirar, ó. Você colocou isso aqui, esse excesso de cordinha aqui, agora eu vou cortar, que foi teste, certo? A gente deixou sobrando. Ó, levou aqui, puxou. Levou aqui, ó. Puxou. Levou, puxou. Agora, para colocar, olha a facilidade, ó. Aqui. Levou aqui, ó. Certo? Quer ajustar? Puxar, ó. Tá amarrada a carga. Certo? Soltou. Tá liberado. Abraço.